Fala, jogador, tudo bem com vocês? Boa noite a todos. Que triunfo tricolor, hein? Coisa linda. O Bahia fez hoje lá em São Januário, no Rio de Janeiro. Dia do Trabalhador para coroar o trabalhador baiano que foi a São Januário, compareceu em massa lá para apoiar o time e deu resultado. Maravilhoso resultado. Aliás, não só o resultado, como a atuação, né? O Bahia jogou de igual para igual, primeiro tempo, aliás, no nível que tem sido o Campeonato Brasileiro da Série A, de muita intensidade, muita entrega, muita disposição. E o Bahia não se apequenou, não ficou atrás ou se intimidou com a pressão de São Januário lotado, né? Desde o início do jogo teve as ações, partiu para cima também em determinados momentos, buscando contra-ataque, que é seu ponto forte hoje em dia, né? Na velocidade do Ademir. Uma pena que o Everaldo mais uma vez não foi bem no jogo. Participou muito pouco e às vezes que participou acabou errando, mas eu acho que o primeiro tempo teve no Tassiano o grande equilíbrio do time, né? Mantendo a sabedoria, a inteligência na hora que tinha que atacar, na hora que tinha que reter um pouco mais a bola, ele soube fazer e acabou sendo coroado, né? Já contra o RB Bragantino, o Bahia também tinha feito um bom primeiro tempo. Tassiano fez a jogada do primeiro gol lá no finalzinho do primeiro tempo e hoje ele acabou sendo coroado fazendo um gol. Aos 43 minutos do primeiro tempo, abaixando a bola e a próxima empolgação da torcida do Vasco no primeiro tempo. O Bahia se manteve ali no finalzinho e foi para o intervalo muito soberano, né? Com a consciência de que tinha feito um primeiro tempo ao nível do que tem sido, da maneira como tem sido o Campeonato Brasileiro da Série A. No segundo tempo, o Vasco, com algumas mexidas, perdeu um pouco, né, da identidade e da maneira como jogou o primeiro tempo. O Vasco teve algumas chances no primeiro tempo e vale ressaltar que a linha de três do Bahia em algum determinado momento ficou sem a sobra e o Vasco nas duas chances que criou, uma com Pedro Raul e uma com Alex Teixeira, foi nessa bola longa, né? Onde o Bahia tinha o seu bloco muito avançado, as linhas muito lá em cima e o Vasco teve esse espaço para jogar essa bola longa e acabou criando duas ou três oportunidades, mas que não foram claras, jogadas claras de gol. E segundo tempo, o Bahia soube, né, administrar no início do jogo. O Vasco, como eu falei, quando fez as alterações, perdeu o seu DNA, né? Não conseguiu mais ter equilíbrio no jogo, só bolas alçadas. E aí, uma ressalva para a atuação do Canu e do David Duarte, né? O David Duarte que vinha sendo muito elogiado, principalmente pela saída de bola dele, né? Por algumas bolas longas que ele tinha feito nos jogos anteriores. E hoje não. Hoje ele foi exigido e acabou. Anulou por completo o Pedro Raul, que é o jogador mais perigoso do Vasco na partida. Então, parabéns à equipe do Bahia. O Jacaré, mais uma vez, mantendo uma regularidade muito boa, jogando com personalidade, né, com disposição, sendo também um ponto de equilíbrio. E aí, só um detalhe, né, quando entraram os três jogadores na primeira janela de alteração do Bahia. Logo na primeira bola que eles pegaram na bola, o Chaves tocou para o Iago Felipe e o Iago Felipe deixou o Arthur Salles, só ele o goleiro. Ele acabou errando a finalização e poderia ter matado o jogo, né? No Campeonato Brasileiro Série A, você não pode perder uma oportunidade que perdeu o Arthur Salles. Depois o Vasco baixou seu bloco, recuou um pouco, o Bahia baixou seu bloco, recuou um pouco mais o time, botou as suas linhas mais para trás, mas em nenhum momento o Vasco foi perigoso, né? Como eu te falei, apenas bolas alçadas, que o Bahia estava bem postado e soube neutralizar a melhor jogada do Vasco, que era a bola no Pedro Raul. E já aos 38, quase 40 minutos, o Arthur Salles teve uma nova oportunidade, só ele, o goleiro, aliás, o Biel, né, que tinha acabado de entrar no lugar do Ademir, deixou o Arthur Salles de novo, só ele, o goleiro, e ele errou o domínio e acabou perdendo a possibilidade que era de fazer o 2-0 e matar de vez a partida. Mas, fora isso, acho que o Bahia teve uma atuação muito convincente. Parabéns, Renato Paiva, né? Escalou o time com propriedade, da maneira como ele tem gostado de atuar, com três zagueiros. O Bahia foi sempre seguro durante os 90 minutos, não passou sufoco em momento algum, apenas nessas duas bolas longas no início do jogo, mas depois equilibrou o jogo, teve a posse da bola quando quis ter, administrou o resultado no segundo tempo. Teve muita disposição, muita entrega e eu acho que está todo o time do Bahia de parabéns pelo grande resultado que conseguiu contra o Vasco da Gama lá no Rio de Janeiro. Agora já não tem outra saída, torcedor, é lotar a Fonte Nova no domingo, jogo contra o Curitiba.
um time que não vai brigar com o Bahia no campeonato. Coritiba nitidamente vai brigar para não cair e o Bahia tem pretensões maiores do que essa. E eu acho que o resultado não tem outro que pensar que não seja o resultado de triunfo no domingo numa Fonte Nova que a gente espera que esteja completamente lotada. Tá certo, galera? Esse é o Feed Black de hoje. Fiquem com Deus. Grande abraço. Obrigado, Charles Miller.